Queridos irmãos e irmãs, a saudação franciscana de paz e bem. Nesta hora, somos convidados a rezar o Ângelus, trazendo presente toda a nossa vida, toda a nossa caminhada. Rezemos com fé. O anjo do Senhor anunciou a Maria e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo de Deus se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Dermai, ó Deus, a vossa graça em nosso coração, para que, conhecendo pela mensagem do anjo a encarnação do Cristo vosso Filho, cheguemos por sua paixão e cruz à glória da ressurreição. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Há mais de 30 anos no mercado, a Casa França é referência aqui em Canindé. Localizada na rua João Pinto Damasceno, a Casa França encontra tudo em artigos religiosos, brinquedos, tudo para revenda. A Casa França é uma loja tradicional aqui em Canindé. Agora eu tenho uma dica muito importante para você que tem loja ou para você que deseja montar o seu produto. A Casa França vende tudo no varejo e atacado. Casa França, sempre com os melhores preços para revenda. Então você que está aí precisando montar sua loja ou você que tem a sua loja, procure a Casa França. Aqui vende tudo no varejo e também atacado. Além de você economizar, você ainda pode revender aqui na Casa França com os produtos para você que você merece. Casa França, matriz, rua João Pinto Damasceno, 523, centro de Canindé. Contato 3343-0623 ou através do nosso WhatsApp, operadora 85 99996-4244. Em Fortaleza, filial
Galeria Pedro Jorge, lojas 32 e 35. A Farmácia Central Popular é referência quando o assunto é economia, entrega rápida e segura, além de um excelente atendimento. Nosso diferencial está no cuidado que temos com nossos clientes. Com entregas gratuitas e seguras, farmacêuticos plantonistas que irão lhe atender a qualquer hora, além de sorteios e preços baixos que cabem no seu bolso. Estamos localizados na Rua Euclides Barroso, número 700, no centro de Canindé. Contato 99419-7881 ou pelo nosso WhatsApp 98563-7269. Farmácia Central Popular, a farmácia da sua família. Restaurante Sagrada Família, onde você encontra aquele cardápio delicioso com comida caseira. E o melhor, hein? Você pode vir aqui no nosso estabelecimento, que fica bem localizado no centro da cidade, na Rua Romeu Martins, número 58, ao lado da Basílica. O self-service aqui é apenas R$12 por pessoa. A comida caseira deliciosa, aqui o buffet de self-service, aqui você se serve à vontade, por apenas R$12 por pessoa. O self-service com comida caseira para você se servir à vontade. E tem panelada, tem buchada, tem sarrabolho, tem frango no molho e tem a carne assada também, que também é complemento da alimentação, das nossas refeições. Por apenas R$12 por pessoa para você comer à vontade. Todo esse ambiente está à sua disposição e contamos também com o Hotel Sagrada Família, que fica aqui em cima. Então, para mais informações, entre em contato conosco. Hotel Sagrada Família e Restaurante Sagrada Família é aqui em Canindé. No coração de Canindé, na Praça Tomás Barbosa, a loja Orpan, presente há mais de 55 anos em Canindé e região, tem o jeito mais simples para realizar sua compra. Com o crediário próprio da loja Orpan, comprar de quem você conhece e que você confia é essencial. Aqui você encontra tudo em móveis, eletrodomésticos, utilidades do lar, violões, caixas amplificadas, cama, mesa e banho. Produtos para o agricultor como forrageiras, pulverizador, bomba submersa, motosserra, dentre tantos outros itens que temos a oferecer. Vem pra cá, estamos te esperando. Loja Orpan, na Praça Tomás Barbosa. Você conhece, você confia. Casa de Variedades Cristos. Casa de Variedades Cristos. Você é romeiro e turista de todo o Brasil. Ao visitar Canindé, não deixe de passar na Casa de Variedades Cristos, localizada no centro de Canindé, na Rua Euclides Barroso, número 699, próximo ao abrigo. Aqui você encontra imagens no geral, com o preço acessível que cabe no seu bolso. Para mais informações, é só ligar para o 859-8983-3970. Atenção você, cliente! Está na hora de tirar suas fotos do arquivo pendrive ou CD. Você sabia que a Metrofilme Digital faz seu álbum ou apenas revelação de fotos? Não importa qual tenha sido o fotógrafo do seu evento, a Metrofilme Digital tem a melhor qualidade e o menor preço. Rua Romeu Martins, 38 Centro, próximas lojas Americanas. Informações 85 99637 1505. Fale com o Naldinho.
Quem tem energia solar, tem tudo. Tem economia de até 95% na conta de luz. Tem qualidade, tecnologia e inovação. Tem energia limpa e sustentável ao seu alcance. Você também pode ter um sistema fotovoltaico e gerar energia que ajuda a natureza. Escolha a Ilumisol Energia Solar. Comece a pagar seu sistema fotovoltaico só daqui 120 dias. Financie em até 72 vezes. Leve o seguro Ilumisol Total grátis por um ano. Ilumisolenergiasolar.com.br. Boa tarde, pessoal. Sejam muito bem-vindos a mais uma edição aqui do É Notícia, trazendo para você as principais informações de Canindé e região. De onde quer que você esteja, seja muito bem-vindo. O seu programa predileto aqui do nosso município dos Sertões de Canindé está só começando. Eu me chamo João Lucas Alves e estarei com você, então, trazendo e te deixando por dentro dos principais assuntos e informações. Como de costume, já peço para você deixar o seu compartilhamento, o seu gostei e, é claro, também interagir conosco através dos comentários da nossa transmissão. Assim, a gente se diverte junto aqui nesse programa e, é claro, também com isso você aumenta e nos ajuda a aumentar o nosso alcance também para espectadores da TV Canindé. Então, a você que está nos acompanhando, uma excelente boa tarde. Hoje, quarta-feira, meio de semana, e temos um programa mais do que imperdível para você que está nos assistindo. Deixa então eu mandar aqui um abraço para o pessoal que está nos acompanhando através de nossas redes sociais, tanto do nosso Facebook, como também através do nosso YouTube da TV Canindé. Mandar aqui um abraço então para a galera que já nos acompanha nesta que é a edição de número 555. Clecilda Paulino está aqui no seu Boa Tarde, Fátima Freitas também está aqui nos acompanhando, Rita Honorato também no Boa Tarde, Maria Clecilda Paulino também está aqui no seu Boa Tarde e a Rosemary Alves também está aqui nos acompanhando. Toda essa galera aqui dos mais diversos pontos de Canindé e região ligados em mais uma edição do É Notícia. O pessoal do YouTube também já está aqui participando conosco, todo mundo comentando, participando aqui ao vivo nesta nossa transmissão. Deixa então aqui eu mandar um abraço pro pessoal que nos acompanha através do YouTube da TV Canindé. O Arte de Viver Feliz tá aqui mandando o seu boa tarde, desejando uma boa semana para todos. CA Games tá aqui no seu boa tarde. Claudemir Alves também tá aqui. E o Gabriel Santos também tá desejando uma boa tarde para todo mundo que está nos assistindo. Com certeza você está aqui hoje para ficar por dentro dos principais assuntos que circundam o nosso município e o nosso estado. Então vem comigo, vamos acompanhar quais são as principais manchetes de hoje. No programa de hoje você vai acompanhar
o índice pluviométrico do acumulando do mês de janeiro em Canindé. Muitas chuvas marcaram esta primeira parte da pré-estação chuvosa. Cronograma das audiências públicas do Plano Diretor Municipal é lançado e você acompanha aqui através da TV Canindé uma entrevista exclusiva a respeito deste assunto. Nossa equipe esteve ontem na missa de celebração dos 8 anos da paróquia de São José. O ministro Camilo Santana será exonerado de seu cargo para assumir cadeira no Senado. Sabia que pelo menos 107 municípios do Ceará registraram chuvas ontem? De ontem para hoje, na verdade? E apenas um município do estado não registrou chuvas em todo o mês? Pois é. Saiba o que fazer com animais no período chuvoso. Você que tem seus pets, é bom ficar atento porque as arboviroses acabam aumentando neste período. Lembra daquele caso do suspeito de estuprar um adolescente e ainda divulgar suas imagens na Dark Web? Se eu contar pra vocês que ele ainda teve a ousadia de dar um pix de 20 reais pra vítima. Pois é, tá vendo como o cara é ousado? Mas que bom que agora ele tá preso e é bom que ele fique lá por mais muito tempo. E olha, sabe quando a população tá indignada com criminosos e quando eles pegam um peia 10 e ele leva sozinho? Pois então, na região norte, em Sobral, um homem foi capturado por populares após uma tentativa de assalto. E eu vou lhe falar, viu? O que ele apanhou não tá escrito. Essas e outras informações você acompanha comigo a partir de agora, só que não é notícia. Então fica com a gente, porque o programa de hoje está simplesmente imperdível. Deixa então falar aqui com o pessoal que está mais uma vez nos acompanhando, nos rendendo também esta ótima audiência neste dia de hoje. Galera do YouTube, do Facebook, muita gente chegando já aqui neste horário de almoço. Algumas pessoas aproveitam, né, o seu horário de almoço para nos assistir junto com as suas famílias. Um abraço para o pessoal que nos acompanha de São Paulo, do Rio de Janeiro também, da Paraíba também. Temos aqui a Mazé Gomes também no seu Boa Tarde, Marcos Freitas nos acompanhando, Maria Socorro também está aqui ligada, Antônio Joacir está mandando o seu positivo e o Canindé Feitosa também está aqui no seu Boa Tarde. Então vamos tocar para frente e começar este programa. A informação é de que o nosso ex-governador e agora ministro da Educação, Camilo Santana, será exonerado do Ministério da Educação para assumir sua cadeira no Senado. Além do ministro, outros 10 ministros do governo do atual presidente também serão afastados de seus postos para serem formalizados ou como senadores ou como deputados federais. O afastamento e posse são formalidades, já que os titulares irão pedir licença para retornarem aos ministérios, assim exercendo seus cargos no Legislativo Federal e também nos ministérios dos quais eles comandam. Camilo, no entanto, deve participar da eleição do novo presidente da casa, assim como o restante dos parlamentares que assumem cadeiras do governo. Na ausência do ministro, quem assume a secretaria é Isolda Sela, que é secretária executiva da pasta, número 2 na hierarquia da educação. Ou seja, após a oficialização da licença do petista, a deputada estadual Augusta Brito, do PT, a primeira suplente, vai assumir o cargo de senadora. Ela será a terceira mulher a assumir o posto pelo Ceará. Na chapa, também Janaína Farias, do PT, como segunda suplente. De acordo com a Constituição, o parlamentar que assume cargo de ministro não perde o mandato no Congresso Nacional. Ou seja, explicando para vocês, não quer dizer que o senador Camilo Santana vai deixar de ser senador. Não, nada disso. Ele apenas vai se afastar provisoriamente para tomar posse como senador e depois retornar ao cargo de ministro, já que, segundo o que foi informado, eles não perdem o seu cargo quando assumem um ministério, ou seja, ele pode ser senador e também ministro. Agora, o que chama a atenção é que, mais uma vez, nós vamos ter a governadora Isolda Sela, ex-governadora, na verdade, tomando a frente de uma pasta enquanto o ex-governador Camilo Santana está aí ausente, né? Ela, que é secretária executiva do Ministério, a segunda em comando da pasta, estando apenas atrás de Camilo Santana, agora vai assumir a frente do Ministério, enquanto o atual senador vai assumir o seu cargo no Legislativo Federal e depois retorna para a frente da pasta da educação, a nível de país, no caso. Como nós sabemos, não é uma tarefa fácil, né? Sendo que ele vai ter que dar conta do Ministério e do Senado, mas
a gente espera que ele faça um bom trabalho e que, é claro, ele também traga reflexos positivos desse trabalho para a educação cearense. Até porque a gente sabe que quem colocou ele lá fomos nós cearenses. Então, é preciso que ele também, né, se empenhe em retribuir o favor que o povo do Nordeste, que o povo do Ceará também prestou. O nosso estado é destaque em educação, isso é um fato, né? Nossas escolas profissionalizantes, nossas escolas estaduais são modelo para muitas escolas a nível de país. Então, ter alguém como ele à frente da pasta certamente vai trazer ainda mais avanços para a educação do estado. Pelo menos é o que se espera, já que, como falei, é uma coisa que, na verdade, eles devem ao povo, já que foi o povo quem os colocou nos seus postos. Agora, saindo dessa pauta política e entrando na questão das chuvas, ontem nós anunciamos que, segundo a FUNSEMI, havia a previsão de uma virada de mês bem chuvosa. Bom, felizmente a previsão estava correta, porque pelo menos 107 municípios do Ceará registraram chuvas nesta terça-feira para hoje, dia 1º. A tendência é que a chuva permaneça também nos próximos dias, como, por exemplo, hoje, quarta, e amanhã, quinta-feira, as chuvas devem continuar acontecendo em todas as regiões do estado e podem ser de alta intensidade. O motivo das chuvas é a aproximação da zona de convergência intertropical. Esse sistema, no caso, ele favorece o aumento da umidade relativa do ar aqui no nosso estado. E também favorece o desenvolvimento de nuvens verticais, responsáveis pelas chuvas intensas. Foi o que contou o meteorologista da FUNSEMI. Hoje pela manhã, inclusive, Canindé amanheceu com uma certa chuva, né? Era por volta das 5, 6 da manhã, quando começaram a cair algumas chuvinhas aqui no nosso município. O que vale ressaltar, segundo esse índice aqui da FUNSEMI, olha só, das maiores chuvas em um período de 24 horas aqui no estado do Ceará, entre os dias 30 e 31, ainda não foi computadorizado, então, os dados de hoje. Mas olha só, chamamos destaque aqui para as regiões aqui que se encontram principalmente próximas a praias, né, no litoral. Por exemplo, Caucaia, Paracuru, Aquiraz, São Gonçalo do Amarante. Essas cidades aqui, elas são todas próximas ao litoral. O que acontece? Caucaia, no caso, foi quem registrou o maior índice de precipitações, chegando a 60,4 milímetros em um período de apenas 24 horas. Temos outros índices aqui que vamos trazer para vocês, mas esses aqui são os 8 municípios que representaram os maiores índices de chuvas nestas últimas 24 horas. Aqui também temos os registros de chuvas em milímetros em um outro gráfico, mostrando que São Gonçalo do Amarante. Agora, dados mais recentes, vindos da FUNSEMI, indicam que, Fortaleza, ultrapassou Caucaia nas últimas 24 horas. Logo depois vem Caucaia, vem Granja, depois vem Paracuru e empatados estão Aquiraz e São Gonçalo do Amarante com os maiores registros de chuvas. Ainda no programa de hoje, você vai acompanhar um balanço do quanto que choveu neste último mês de janeiro aqui em Canindé. Foram chuvas muito boas e expressivas, o que são fortes indícios de uma ótima quadra chuvosa. Porque o que vale ressaltar é que em todo este mês de janeiro, nós ainda estávamos no que é classificado como pré-estação chuvosa. Ou seja, as chuvas de verdade ainda estão por vir. Apenas um pequeno spoiler para vocês, os índices pluviométricos foram muito positivos. Isso em uma pré-estação chuvosa, tanto é que ela entrou para a história, ficando apenas atrás da pré-estação de 2018, se não me engano. Então, podemos ficar na expectativa de que este ano temos uma quadra chuvosa tão boa como foi a do ano passado. Com relação à quadra chuvosa, você que tem animais, é bom saber o que fazer com seus pets neste período chuvoso. Por que que a gente fala isso? Durante a quadra chuvosa, nos vem um alerta para os cuidados com a saúde pela incidência de arboviroses, viroses e dermatites. Mas é importante lembrar que devemos cuidar dos nossos pets, que infelizmente também são suscetíveis a algumas doenças que podem apresentar até mesmo riscos para a vida dos bichinhos. É da natureza dos animais gostar de brincar na chuva ou em poças de água que se formam depois da chuva. Minha cachorra mesmo é desse jeito. O que apresenta riscos para a saúde dos bichinhos.
A médica veterinária Diana Romão explica que permitir que os animais brinquem em poças d'água traz riscos de infecções de pele causadas por fungos ou bactérias, além de acabar por facilitar a aquisição de verminoses. A médica comenta também que nesse período há um aumento na incidência de doenças como verminoses, dermatites e até mesmo a leptospirose, que é transmitida pela urina do rato. A leptospirose necessita de uma atenção maior por ser classificada como uma zoonose, ou seja, ela é transmitida do animal para o ser humano. No Brasil, como falei, os ratos são os principais transmissores dessa doença, que apresenta aumento no número de casos durante a estação chuvosa. Então, pessoal, por mais que o cuidado seja com os nossos animais, seja cão ou gato, também é preciso ter cuidado para nós aqui, ó, donos desses animais. Por quê? As doenças que eles adquirem, algumas, podem ser transmitidas deles para nós. Então, por exemplo, vamos supor aí, seu cachorrinho, ele adquire e acaba por sendo infectado com a leptospirose. Ele pode se tornar um vetor e transmitir essa doença para você, que é dono dele. Então, é um cuidado que você tem que ter, tanto com o seu animal de estimação, que a gente sabe, que são seres que a gente ama, que a gente gosta de cuidar. Tem gente que trata como filho até. Mas, ao mesmo tempo, é importante você também ter um cuidado consigo mesmo e com as pessoas que estão próximas de você. Muitas pessoas que têm animais pequenos em casa também têm o quê? Criança, né? Criança ama um animalzinho desses. Mas também é preciso ter um cuidado redobrado para que estas crianças também não se infectem com as doenças que podem ser transmitidas através desses animais e de outros neste período de quadra chuvosa. Então, cuide do seu animalzinho para que você também possa se cuidar e cuidar de quem está na sua casa. Agora, saindo um pouco da área da chuva, da quadra chuvosa, e entrando na área da segurança pública, lembra daquele caso que nós trouxemos aqui semana passada, ou foi retrasada, se não me engano, daquele homem que foi preso, suspeito de estuprar um adolescente e divulgar as imagens dela na internet? Então, além disso, ele deu R$20 à vítima, sob a alegação de que seria uma premiação de jogos eletrônicos. É isso mesmo. Foi o que informou ainda no começo desta semana a Justiça Federal do Ceará, a JFCE, que através do juiz Emanuel José Matias Guerra, da 23ª Vara do Ceará, determinou a prisão preventiva do suspeito. Conforme a Justiça Federal, vídeos do estupro haviam sido divulgados em fóruns de abuso infantil na camada da Dark Web, que é uma das camadas da Deep Web, composta por sites somente acessíveis através de certas configurações específicas. A Polícia Federal tomou conhecimento do crime a partir de uma denúncia enviada pela Polícia da Austrália, com base, com apoio do Banco de Dados de Exploração Sexual, no caso, o Banco de Dados contra a Exploração Sexual, gerenciado pela Organização Internacional de Polícia Criminal, a Interpol. Ainda segundo a Justiça Federal, nas cenas que registravam o abuso, era possível ver o rosto do suspeito preso. A informação do pagamento da quantia de R$20 foi confirmada pelos próprios familiares da vítima, já que o dinheiro foi depositado na conta do pai do adolescente. Já não bastando ele fazer tudo isso, ainda tem a ousadia de mandar um Pix de R$20 para a vítima, né? Tomara que ele fique preso por muito, mas muito tempo. Até porque, assim, quem entende do sistema penitenciário, quem entende do sistema penal, sabe muito bem que lá, meu filho, eles não perdoam esse tipo de crime não, viu? Até os criminosos, podemos dizer assim, que tem coisas que nem eles conseguem fazer. Uma das coisas que eles não toleram é estuprador e pedófilo. Quando esse cara for encaminhado para o sistema penitenciário, quando ele for colocado dentro de uma prisão, meu amigo, eu não quero nem imaginar o que é que vão fazer com ele. E eu vou dizer para você, viu, isso é pouco se comparado ao que ele merece sofrer pelas marcas que ele deixou nessa criança, pessoal. Ele teve a ousadia de cometer uma atrocidade dessa, que é o estupro contra um vulnerável, gravar, veicular a imagem dela, em todas as mídias possíveis na Dark Web,
e ainda manda um Pix de R$20 como se fosse uma espécie de agrado? E as marcas que vão ficar para toda a vida dessa vítima não vão ser apagadas, nunca mais vai esquecer. Então, um criminoso desses é para estar atrás das grades e nunca mais ver a luz do dia. Porque uma pessoa como essa, eu vou dizer para você, ela não para nisso aí não, viu? Se a justiça soltar um cara desses, logo, logo, ele volta a cometer essas atrocidades que ele vinha cometendo. Deixa eu então falar aqui com o pessoal que nos acompanha através das nossas redes sociais, das nossas páginas aqui. Temos o Wilson Bento mandando o seu boa tarde. Ele nos acompanha diretamente do Eusébio, ligado aqui nesta edição do É Notícia. Falar aqui então também com o pessoal que está nos acompanhando através do nosso YouTube da TV Canindé, que hoje está nos rendendo uma excelente audiência. Mandar aqui um abraço para o senhor Alípio e a todos os amigos de Brejo do Cruz, lá na Paraíba, que estão nos acompanhando aqui na TV Canindé. O Haroldo Pereira Souza, boa tarde. A Francisca Leidiane, boa tarde. Finalmente janeiro acabou. Que venham muitas chuvas. E o Resumo Gospel também está aqui nos acompanhando e mandando o seu boa tarde. Agora a gente falou aqui de criminosos que nos causam indignação, mas vamos trazer uma coisa que para a população, para as pessoas que são vítimas desses criminosos, traz um certo alívio. Você sabe que a população não aguenta mais estar à mercê de assaltantes, de ladrões, de assassinos e homicidas. Isso é verdade. Então o que acontece quando a população, o povo, eles têm a oportunidade de pôr as mãos em um criminoso? É isso aqui que acontece. Olha aqui na tela o que acontece. A população lá na região norte, em Sobral, pegou este homem que estava realizando assaltos, né, na região, capturaram ele. E aí, meu filho, já sabe o que aconteceu, né? Talvez você esteja pensando, eles bateram neles, espancaram. Não, não. Além disso, ainda pentearam o cabelo dele e fizeram cócegas no mesmo. Pode parecer doido? Pode. Mas foi uma maneira da população falar, você vai ficar quietinho, bem no seu canto. Sabe o que aconteceu? A população, ela segurou esse criminoso, pessoal, até a polícia chegar. Eu vou falar pra vocês, viu? Que bom que a polícia chegou rápido. Porque você sabe o que acontece quando a população põe as mãos em um criminoso desses. Peia pra 10 ele leva sozinho. Ele escapou por pouco de sofrer um linchamento. Que é quando a população se junta e bate na pessoa até, meu filho, até matar. Ele escapou por pouquíssimo mesmo de ser linchado. Você vê aí as pessoas indignadas, você vê aí pelo menos dois indivíduos segurando ele contra um poste para que ele não invente de fugir. E de fato foi o que aconteceu. A população ficou ali, segurou ele até a chegada da polícia. Mas conhecendo a nossa justiça brasileira, eu não dou nem dois dias para ele estar solto de novo e cometendo assaltos ali na região. Mas ficou alerta, viu? Se ele for solto e a população pegar ele, eu não sei se vão ficar só nas cócegas e penteando o cabelo dele, viu? Eu acho que ele vai estar mais seguro dentro de uma cadeia do que fora dela. Anota o que eu tô falando, é o que vai acontecer. Pessoal, vou dar um rápido intervalo então, mas quando retornarmos, você vai acompanhar aqui pela notícia o índice pluviométrico do acumulado do mês de janeiro. E ainda vai acompanhar também o cronograma das audiências do Plano Diretor Municipal. E é claro, você não pode perder aqui pela TV Canindé a cobertura completa da missa de comemoração dos 8 anos da paróquia de São José. Essas e outras informações você acompanha comigo depois do intervalo, só que não é notícia. Estamos apresentando É Notícia.
Há mais de 30 anos no mercado, a Casa França é referência aqui em Canindé. Localizada na rua João Pinto Damasceno, a Casa França encontra tudo em artigos religiosos, brinquedos, tudo para revenda. A Casa França é uma loja tradicional aqui em Canindé. Agora eu tenho uma dica muito importante para você que tem loja ou para você que deseja montar o seu produto. A Casa França vende tudo no varejo e atacado. Casa França sempre com os melhores preços para revenda. Então você que está aí precisando montar sua loja ou você que tem a sua loja, procure a Casa França. Aqui vende tudo no varejo e também atacado. Além de você economizar, você ainda pode revender aqui na Casa França com os produtos para você que você merece. Casa França, Matriz, Rua João Pinto Damasceno, 523, Centro de Canindé. Contato 3343-0623 ou através do nosso WhatsApp, operadora 85-99996-4244. Em Fortaleza, filial, Galeria Pedro Jorge, lojas 32 e 35. Restaurante Sagrada Família, onde você encontra aquele cardápio delicioso com comida caseira. E o melhor, hein? Você pode vir aqui no nosso estabelecimento, que fica bem localizado no centro da cidade, na rua Romeu Martins, número 58, ao lado da Basílica. O self-service aqui é apenas R$12 por pessoa. A comida caseira deliciosa, aqui o buffet de self-service, aqui você se serve à vontade, por apenas R$12 por pessoa. O self-service com comida caseira para você servir à vontade. E tem panelada, tem buchada, tem sarrabolho, tem frango no molho e tem a carne assada também, que também é complemento da alimentação, das nossas refeições. Por apenas R$12 por pessoa para você comer à vontade. Todo esse ambiente está à sua disposição e contamos também com o Hotel Sagrada Família, que fica aqui em cima. Então, para mais informações, entre em contato conosco. Hotel Sagrada Família e Restaurante Sagrada Família é aqui em Canindé. A Farmácia Central Popular é referência quando o assunto é economia, entrega rápida e segura, além de um excelente atendimento. Nosso diferencial está no cuidado que temos com nossos clientes. Com entregas gratuitas e seguras, farmacêuticos plantonistas que irão lhe atender a qualquer hora, além de sorteios e preços baixos que cabem no seu bolso. Estamos localizados na rua Euclides Barroso, número 700, no centro de Canindé. Contato 99419-7881 ou pelo nosso WhatsApp 98563-7269. Farmácia Central Popular, a farmácia da sua família. No coração de Canindé, na Praça Tomás Barbosa, a loja Orpan, presente há mais de 55 anos em Canindé e região, tem o jeito mais simples para realizar sua compra. Com o crediário próprio da loja Orpan, comprar de quem você conhece e que você confia é essencial. Aqui você encontra tudo em móveis, eletrodomésticos, utilidades do lar, violões, caixas amplificadas, cama, mesa e banho. Produtos para o agricultor como forrageiras, pulverizador, bomba submersa, motosserra, dentre tantos outros itens que temos a oferecer. Vem pra cá, estamos te esperando. Loja Orpan, na Praça Tomás Barbosa. Você conhece, você confia.
Casa de Variedades Cristos. Casa de Variedades Cristos. Você é romeiro e turista de todo o Brasil. Ao visitar Canindé, não deixe de passar na Casa de Variedades Cristos, localizada no centro de Canindé, na Rua Euclides Barroso, número 699, próximo ao abrigo. Aqui você encontra imagens no geral, com o preço acessível que cabe no seu bolso. Para mais informações, é só ligar para o 859-8983-3970. Atenção você, cliente! Está na hora de tirar suas fotos do arquivo pendrive ou CD. Você sabia que a Metrofilme Digital faz seu álbum ou apenas revelação de fotos? Não importa qual tenha sido o fotógrafo do seu evento, a Metrofilme Digital tem a melhor qualidade e o menor preço. Rua Romeu Martins, 38 Centro, próximas lojas Americanas. Informações 859-9637-1505. Fale com o Naldinho. Quem tem energia solar, tem tudo. Tem economia de até 95% na conta de luz. Tem qualidade, tecnologia e inovação. Tem energia limpa e sustentável ao seu alcance. Você também pode ter um sistema fotovoltaico e gerar energia que ajuda a natureza. Escolha a Ilumisol Energia Solar. Comece a pagar seu sistema fotovoltaico só daqui 120 dias. Financie em até 72 vezes. Leve o seguro Ilumisol Total grátis por um ano. Ilumisolenergiasolar.com.br. Voltamos a apresentar É Notícia. E já estamos de volta aqui para trazer para você mais informações sobre Canindé e região. Na primeira parte do programa, nós falamos muito sobre a questão das chuvas, né, a nível de estado. Então, por que não ver como que foram as chuvas aqui no nosso município nesse mês de janeiro que passou, né, que para muitos foi um mês assim longo, né, que, meu Deus do céu, demorou muito para passar. Então, nossa equipe recebeu, através do Serviço Autônomo de Água e Esgoto, um índice pluviométrico, um balanço, na verdade, de todas as chuvas do mês de janeiro aqui em Canindé. Vamos acompanhar, então, os principais dados e informações. Aqui temos um gráfico que mostra todos os dias, no caso, a grande maioria. E aqui vamos lá, né? Aqui é um índice total do quanto que choveu em janeiro. Ou seja, a somatória total deu 141,9 milímetros em todo o mês de janeiro de 2023. Agora, é claro que, ao longo dos dias, nós tivemos chuvas mais expressivas e chuvas nem tão grandes assim, né? É o que mostra o próximo gráfico. O SAAE, ele computadorizou cada exato dia em que houve uma precipitação no município de Canindé. Por isso que não temos aqui todos os 31 dias do mês, mas temos aqui os dias em que foram registradas precipitações. Como, por exemplo, no segundo dia do ano, entre o segundo e o terceiro dia do ano, nós tivemos aí uma chuva de 5 milímetros, no dia 2 de janeiro. Depois, passamos aqui para o dia 10 de janeiro, onde chegamos à precipitação de 7,2 milímetros. Passamos, então, para o dia 14 de janeiro, com 14 milímetros exatamente. Chegando um pouco, então, aqui no dia mais expressivo de chuvas, que foi entre o dia 16 e o dia 17, onde nós alcançamos a marca ali de 46,5 milímetros, ou seja, o maior pico de chuvas aqui em Canindé foi entre os dias 16 e 17 de janeiro. Depois, tivemos uma queda expressiva com apenas 15,2 milímetros no dia 19, poucos dias depois. Depois, só viemos a ter chuvas dois dias depois, no dia 21 de janeiro, com 9,8, baixando para 9,0, depois chegando a apenas 0,6 milímetros, o famoso sereninho, e aí subindo expressivamente para 32,8 milímetros.
Agora, nós tivemos um registro de chuvas entre a madrugada do dia 31 de janeiro e do dia 1º de fevereiro, hoje, onde até o presente momento, segundo os dados mais atuais, choveu apenas 1,8 milímetros. Claro que as chuvas ainda podem aumentar ainda mais, até porque o que a gente pode notar aqui, neste mês de janeiro, que era pré-estação chuvosa, era que haviam chuvas, depois paravam, depois mais chuvas, parava um pouquinho, depois uma chuva muito expressiva, uma queda, seguida de mais outra queda, e depois outra chuva muito expressiva. Então, a pré-estação chuvosa, ela é marcada por isso. Por, digamos, chuvas irregulares, sabe? Não há uma periodização das chuvas corretamente. Pode ter, como pode não ter também. Nós vamos notar chuvas mais frequentes, quase que todos os dias, durante o período da quadra chuvosa de fato, que vai começar agora no mês de fevereiro, chegando ali até maio deste ano. Então, neste período, que nós iremos começar a ver de fato chuvas mais frequentes e não chuvas como essas aqui, onde ficavam dias sem chover para depois terem chuvas muito intensas. Então, fique ligado pela TV Canindé para ficar por dentro de todas as informações com relação à quadra chuvosa deste ano, que está só começando, inclusive. Como nós sabemos, no ano passado, após 20 anos, foi retomado o Plano Diretor Municipal. Desde então, muitas etapas já foram concluídas. Mais recentemente, nós entramos na etapa das audiências públicas, tanto na sede como também nos distritos do município. Nossa equipe se deslocou até a Secretaria de Finanças e Planejamento do município, onde o secretário Fábio Soares nos repassou mais informações a respeito do cronograma para as audiências públicas do Plano Diretor Municipal. Na reportagem de Moab Barros, você acompanha as informações completas aqui na tela. O Plano Diretor Municipal entrou na fase das audiências públicas, tanto na sede como nos distritos. O secretário de Finanças e Planejamento do município, Fábio Soares, traz mais informações sobre o cronograma das audiências. Bom, nós já realizamos dois momentos em relação a essa fase das audiências públicas. Uma foi realizada com as lideranças comunitárias do município, os presidentes de associações, no dia 21 do 12. No dia 24 do 1, a gente realizou uma outra audiência no distrito de Caiçara e segue com essas audiências agora no distrito de Salitre, no próximo dia 6 de fevereiro, às 18 horas. Em seguida, no distrito de Campos, no dia 7 de fevereiro, às 10 horas da manhã. No distrito de Targinos, no dia 7 de fevereiro, às 15 horas. No distrito de Iguaçu, também no dia 7 de fevereiro, às 18 horas. No distrito Vazante do Ipu, aliás, distrito Vazante do Curu, previsto para o dia 9 de fevereiro, às 15 horas. No distrito Ipueira dos Gomes, no dia 14 de fevereiro, às 14 horas. Nos bairros aqui, no Canindezinho, no dia 14 de fevereiro também, às 17 horas, e no bairro Palestina, no dia 15 de fevereiro, às 17 horas. Teremos ainda uma outra audiência realizada com os representantes de indústria, comércio e construção civil, certo? No próximo dia 16 de fevereiro, às 18h30. Alguma mais informação para acrescentar? É muito importante que essas comunidades que nós citamos aqui nesse cronograma possam se organizar, as lideranças, inclusive, mobilizar a população para estarem presentes nessas audiências, porque é lá que a equipe técnica vai estar ouvindo as demandas, as necessidades e conhecendo melhor o distrito, a região, para saber o que é que o poder público vai poder estar incluindo nas suas políticas para os próximos 10 anos. Por isso é muito importante que a população participe. Nós estamos até com um link, né, com um QR Code, que as pessoas apontam a câmera do celular e respondem lá 10 perguntas bem simples, para que isso ajude também na participação daquelas pessoas que não podem estar nesse momento. Mas é muito importante que nesses distritos a população esteja presente. Então você, morador da zona rural ou do distrito, fique ligado para participar das audiências públicas do Plano Diretor e assim contribuir para o crescimento do município. As imagens são de
Naldo Pinheiro. Eu sou Moabe Barros, retornando aos estúdios. Então, a gente reforça aqui mais uma vez a questão do quê? De você que está nos acompanhando, se fazer presente nas audiências do Plano Diretor Municipal. Por quê? Mais uma vez eu reforço. O Plano Diretor Municipal, ele tem como objetivo ouvir as demandas da população e, assim, realizar um planejamento para as maiores prioridades. O que eu quero dizer com isso? Vamos lá. Como até foi falado pelo secretário Fábio Soares, em um momento em que estávamos conversando em off lá, na reportagem, o Plano Diretor Municipal, ele tem como objetivo averiguar as prioridades de um determinado município ou, então, de um determinado distrito. Por exemplo, vamos supor aí que eu sou morador do distrito da Caiçara, né? E lá eu não tenho nenhum posto de saúde. Esta seria uma prioridade. Ou então, o investimento na infraestrutura do meu distrito é péssimo. Não há calçamento, não há passagens molhadas. Esta também seria uma prioridade. O plano diretor, ele atua em todos os distritos do município de Canindé e também na própria sede. Agora, ele prioriza o que é mais importante naquele município. A maior demanda é o que se torna prioridade. Por isso que é importante a população participar. Porque quem melhor para conhecer as prioridades de onde você mora do que o próprio morador, do que o próprio munícipe, do que o próprio residente? Então você que mora em algum distrito de Canindé, que apareceu aqui nesta reportagem e que vai ter uma audiência pública do Plano Diretor Municipal, participe, leve sua demanda, sua pauta, porque não se esqueça, os servidores públicos, já está dizendo o nome, são servidores públicos, eles estão lá para auxiliar e servir a população. Então, leve sua demanda, leve sua pauta para o poder público, para que assim eles possam resolver a problemática que há no seu distrito ou então no seu local, na sua localidade, no seu município também. É importante que a população ela participe, que ela seja ativa nisso também, que ela leve suas demandas, porque só assim o bem-estar pode ser de fato garantido para a grande maioria. Nós sabemos que aqui em Canindé há uma forte devoção, né, por parte de visitantes e romeiros por São Francisco, mas além dele também tem outras paróquias e outros pontos aqui de devoção. Um dos mais conhecidos certamente é a paróquia de São José, localizada no bairro Bela Vista, que é muito querida por todos os moradores da região. Ontem, dia 31 de janeiro, a paróquia comemorou seus 8 anos de existência aqui em Canindé. E é claro que uma celebração como essas não poderia deixar de passar em branco. É por causa disso que foi realizada uma missa em celebração aos 8 anos da paróquia. E a nossa equipe esteve lá e traz para você todos os detalhes. A reportagem é de Evangelista Tavares e você acompanha as informações completas aqui na tela. Em 31 de janeiro de 2015 foi dado início à implantação de 8 anos da paróquia matriz de São José, aqui na comunidade Bela Vista. Teve como seu primeiro pároco o padre Roberto, que durante 8 anos conseguiu acumular muitas e muitas devoções, bênçãos e religiosidade. São José, padroeiro do estado do Ceará, também é o padroeiro da Bela Vista, aonde muitos devotos também se apoderam da grande fé que tem aqui na Igreja de São José. Nossa equipe se encontra para celebrar esses 8 anos da fundação da paróquia de São José, aqui no bairro da Bela Vista. De janeiro de 2023, 8 anos de aniversário da paróquia de São José, também uma das grandes devotas, Nelly Oliveira, completa aniversário nesse dia. Ela nos conta na nossa reportagem a alegria e a satisfação de estar comemorando o aniversário
também nos 8 anos da paróquia de São José. É sempre muito, é um dia cheio de emoção, né? O meu coração é josefino e mariano. Então, eu nasci aqui na Bela Vista. Já fui apresentada à Igreja de São José desde sempre. E logo, pouco depois do meu nascimento, a Igreja de São José já foi construída. Então, eu faço parte também dessa história, assim como muitas pessoas, né? E desde cedo eu comecei a participar dos movimentos aqui na paróquia. Depois precisei me ausentar para morar fora. Voltei, retornei a Canindé. E de repente nós tivemos a surpresa de que a paróquia de São José, a comunidade da Bela Vista, a comunidade de São José, seria a paróquia de São José. Né? E então o coração se alegrou, o coração... Nós criamos a expectativa, e como eu faço parte também, assim como muitas outras pessoas, dessa história, na época eu estava aqui junto com as demais pessoas, e quando eu soube da data, 31 de janeiro, me alegrei demais, e eu observei, né, como um providência São José, providente, mas também como um presente. Né? A paróquia de São José é um presente para todos nós, paroquianos ou não. E é interessante e curioso que não foi pedido a mim, solicitado com antecedência, mas na hora da assinatura da ata, eu fui a primeira pessoa a assinar. Então eu vejo assim que... Eu nunca vou deixar esse vínculo com a Igreja de São José. Ela faz parte da minha história, faz parte da minha vida. E eu não falo só Igreja, Paróquia de São José, mas São José faz parte da minha história, da minha vida. Hélia Silva, ela que é uma das representantes leigas josefinas, fala da importância também de comemorar esses 8 anos da Paróquia de São José na festa de padroeiro e principalmente no aniversário da paróquia de São José, celebrado aqui na comunidade da Bela Vista. É graça de Deus imensa, que como a gente costuma sempre viver na caminhada da fé, nada é coincidência, tudo é providência, e São José, que é o pai da providência, intercede, o sonho está sendo concretizado, como a gente lembra da história da nossa caminhada como Bela Vista, hoje matriz de São José, hoje paróquia de São José. O Fred Gá já dizia desde a fundação nos anos 80 que ele sabia e tinha um sonho que aqui, um dia como este alto, quando ele passava, os meninos que conheceram ele, dizia que ele chamava de colina, que essa colina ia ser um dia uma paróquia. E hoje nós estamos aqui, agradecendo a Deus este sonho que Deus sonhou e nós estamos colocando em prática. Então é muita graça de Deus poder ter vivido esses 8 anos com o Padre Roberto, de gratidão, de muito crescimento na fé, de muito crescimento pessoal, de poder colaborar na missão de evangelizar em nossa paróquia. Então é tudo graça de Deus, que nós agradecemos muito e pedimos a Ele para ter força, sempre sabedoria, para continuar a caminhada como Igreja de Cristo. O primeiro pároco a assumir a paróquia de São José, Padre Roberto, que inclusive deixa a sua missão, estará em uma nova cidade, fala um pouco sobre o balanço dos resumos do que aconteceu nesses 8 anos. Começou com a pequena semente e foi crescendo cada vez mais, formando não só a paróquia de São José, mas várias comunidades que atuam nessa área da alegria. Ele fala da alegria também de ser o primeiro pároco da paróquia de São José. Primeiramente, tudo é graça e ação de Deus. Durante esses 8 anos, a cada ano, bem dizer, né, percebemos que Deus ia conduzindo, que tudo ia acontecendo passo a passo, segundo o seu querer. Hoje nós temos a prova de que tudo é graça, tudo é ação de Deus em nossas vidas, pela Santa Missa que nós celebramos. A gratidão, a missão cumprida, o dever, né, de viver em comunhão. Então tudo isso
né, expressado pela presença do povo hoje aqui na Santa Eucaristia. Prova de que durante os anos que foram passando, até completarmos os 8 anos, né, foi tudo um sinal da graça de Deus. É claro que houve momentos difíceis. Houve momentos que você teve que tirar as ervas daninhas para poder deixar o terreno mais limpo do coração. Houve momentos em que houve o cansaço, mas Deus sempre renovando e fazendo ver que tudo estava em suas mãos, que tudo era segundo a sua vontade e segundo o seu bem-querer. Posso dizer que durante todos esses 8 anos, sempre pude ver a ação de Deus na vida desta paróquia, na vida do povo. E hoje, um sinal da graça de Deus com a presença dos nossos paroquianos. Só tenho muito que agradecer a Deus por Ele ter me ajudado nesta caminhada, por Ele ter me conduzido passo a passo, ano a ano, a viver e a permanecer unido a Ele e unido aos nossos irmãos. É, a mensagem que o Senhor deixa aos canidaenses, aos paroquianos, para que continuando nessa missão e que celebre cada vez mais anos de aniversário de Paróquia São José. Só quero dizer a todos vocês que sempre tenham no coração essa certeza de que Deus sempre está presente em sua vida. Então, com fé, com muito amor e confiança em nosso Senhor, procure sempre ser essa testemunha do Cristo vivo. Esteja sempre em comunhão para que a sua graça possa sempre transparecer e assim iluminar a vida e os passos de todos nós. Amados irmãos e irmãs, sempre estejam unidos a Cristo e unidos à sua Igreja. Com as imagens de Mar do Marinho, Evangelista Tavares retornando aos estúdios. Esses 8 anos, certamente um novo capítulo se inicia na paróquia, uma nova história será feita, novos momentos serão registrados e certamente essa matéria tem um peso um pouco maior porque ao final de 8 anos de serviço, o pároco da paróquia, ele também deixa, né, de prestar seus serviços naquela paróquia. Então muitas pessoas, ele tem uma história tanto com a paróquia como também com o padre Roberto, mas vida para frente, né, a gente segue a vida e com certeza novos capítulos se iniciarão, novas memórias serão feitas e com certeza o que já foi feito, o que foi vivido, com certeza não vai ser esquecido pelos moradores ali do bairro Bela Vista. Deixa que eu falar com o pessoal que nos acompanha através de nossas redes sociais, antes, é claro, de encerrarmos mais esta edição do É Notícia. Deixa eu mandar aqui um abraço, então, para o Tyson Santos, que está nos acompanhando diretamente de Toronto, no Canadá, nos acompanhando aqui no nosso YouTube. No Facebook também, uma excelente audiência, muita gente engajando aqui, nos acompanhando lá da Caucaia, principalmente também, muita gente nos acompanhando, o Antônio Holanda, nos acompanhando lá da Caucaia, temos o Wilson Bento lá do Eusébio e o pessoal que também nos acompanha diretamente lá de Fortaleza. Por hoje é só, né? Então, pessoal, muito obrigado pela sua companhia também, por estar conosco nesta tarde de quarta-feira. Amanhã traremos mais informação para você que nos acompanha daqui de Canindé e região. A todos vocês, uma excelente tarde. É claro, um ótimo dia também para todos. E amanhã a gente se encontra de novo para mais uma edição do É Notícia. Eu vou ficando por aqui, mas a gente se encontra amanhã. É horário marcado a partir do meio-dia. Até mais, pessoal!
Há mais de 30 anos no mercado, a Casa França é referência aqui em Canindé. Localizada na rua João Pinto Damasceno, a Casa França encontra tudo em artigos religiosos, brinquedos, tudo para revenda. A Casa França é uma loja tradicional aqui em Canindé. Agora eu tenho uma dica muito importante para você que tem loja ou para você que deseja montar o seu produto. A Casa França vende tudo no varejo e atacado. Casa França, sempre com os melhores preços para revenda. Então você que está aí precisando montar sua loja ou você que tem a sua loja, procure a Casa França. Aqui vende tudo no varejo e também atacado. Além de você economizar, você ainda pode revender aqui na Casa França com os produtos para você que você merece. Casa França, matriz, Rua João Pinto Damasceno, 523, Centro de Canindé. Contato 3343-0623 ou através do nosso WhatsApp, operadora 85 99996-4244. Em Fortaleza, filial, Galeria Pedro Jorge, lojas 32 e 35. Restaurante Sagrada Família, onde você encontra aquele cardápio delicioso com comida caseira. E o melhor, hein? Você pode vir aqui no nosso estabelecimento, que fica bem localizado no centro da cidade, na rua Romeu Martins, número 58, ao lado da Basílica. O self-service aqui é apenas R$12 por pessoa. A comida caseira deliciosa, aqui o buffet de self-service, aqui você se serve à vontade, por apenas R$12 por pessoa. Né? O self-service com comida caseira para você servir à vontade. E tem panelada, tem buchada, tem sarrabolho, tem frango no molho e tem a carne assada também, que também é complemento da alimentação, das nossas refeições. Por apenas R$12 por pessoa para você comer à vontade. Todo esse ambiente está à sua disposição e contamos também com o Hotel Sagrada Família, que fica aqui em cima. Então, para mais informações, entre em contato conosco. Hotel Sagrada Família e Restaurante Sagrada Família é aqui em Canindé. A Farmácia Central Popular é referência quando o assunto é economia, entrega rápida e segura, além de um excelente atendimento. Nosso diferencial está no cuidado que temos com nossos clientes. Com entregas gratuitas e seguras, farmacêuticos plantonistas que irão lhe atender a qualquer hora, além de sorteios e preços baixos que cabem no seu bolso. Estamos localizados na rua Euclides Barroso, número 700, no centro de Canindé. Contato 99419-7881 ou pelo nosso WhatsApp 98563-7269. Farmácia Central Popular, a farmácia da sua família. No coração de Canindé, na Praça Tomás Barbosa, a loja Orpan, presente há mais de 55 anos em Canindé e região, tem o jeito mais simples para realizar sua compra. Com o crediário próprio da loja Orpan, comprar de quem você conhece e que você confia é essencial. Aqui você encontra tudo em móveis, eletrodomésticos, utilidades do lar, violões, caixas amplificadas, cama, mesa e banho. Produtos para o agricultor como forrageiras, pulverizador, bomba submersa, motosserra, dentre tantos outros itens que temos a oferecer. Vem pra cá, estamos te esperando. Loja Orpan, na Praça Tomás Barbosa. Você conhece, você confia. Casa de Variedades Cristos. Casa de Variedades Cristos. Você é romeiro e turista de todo o Brasil. Ao visitar Canindé, não deixe de passar na Casa de Variedades Cristos, localizada no centro de Canindé, na rua Euclides Barroso, número 699, próximo ao abrigo. Aqui você encontra imagens no geral, com o preço acessível que cabe no seu bolso. Para mais informações, é só ligar para o 859-8983-3970.
Atenção você cliente, está na hora de tirar suas fotos do arquivo pendrive ou CD. Você sabia que a Metrofilme Digital faz seu álbum ou apenas revelação de fotos? Não importa qual tenha sido o fotógrafo do seu evento, a Metrofilme Digital tem a melhor qualidade e o menor preço. Rua Romeu Martins, 38 Centro, próximas lojas Americanas. Informações 859-9637-1505. Fale com o Naldinho. Quem tem energia solar, tem tudo. Tem economia de até 95% na conta de luz. Tem qualidade, tecnologia e inovação. Tem energia limpa e sustentável ao seu alcance. Você também pode ter um sistema fotovoltaico e gerar energia que ajuda a natureza. Escolha a Ilumisol Energia Solar. Comece a pagar seu sistema fotovoltaico só daqui 120 dias. Financie em até 72 vezes. Leve o seguro Ilumisol Total grátis por um ano. Ilumisolenergiasolar.com.br.